fogo audaz! Mostre aos inimigos de Leira! Vergo Neita! É isso! Não! Você já é! Torvinceita! Antes de morar com os Aesir, outro fracasso épico, meu. Você quer se redimir, capturando esses espíritos. Eu só quero mandar esses malditos monstros pra Hel, que é o lugar deles. Eu não chamo isso de me redimir, mas vou me sentir melhor no fim.